Os três idosos continuam internados neste hospital estadual de São Gonçalo, na região metropolitana do Rio. O estado de saúde deles é estável, mas por enquanto não há qualquer previsão de alta para as três vítimas. A Tânia Moeda, de 70 anos, foi atingida no ombro. O irmão dela, João Carlos Moeda, de 67, foi atingido no tórax. E Henrique Espíndola, de 78, foi ferido na coxa. Como vocês viram na reportagem, os três estavam indo visitar a família em São Gonçalo quando erraram o caminho na volta e acabaram entrando por engano nessa comunidade. Foi aí que os criminosos abriram fogo contra o carro deles. A polícia agora, é claro, quer saber quem são os responsáveis por esse crime, que não é algo novo no Rio de Janeiro, infelizmente. Em dezembro do ano passado, por exemplo, um casal de turistas da Suíça também errou o caminho, entrou por engano em uma comunidade daqui do Rio e teve o carro alvejado pelos criminosos. Os dois foram baleados, internados, um deles chegou a ficar em estado grave, mas os dois sobreviveram. É o que a gente espera que aconteça agora com esses três idosos. Jornal CBN Brasil.